A paz do Senhor Jesus, desejamos uma ótima tarde para você que nos acompanha na programação da Rede Brasil. Estamos começando mais um programa Intercessão. Obrigado pela sua companhia, onde você estiver nos assistindo através da TV, das plataformas digitais ou pelas nossas redes sociais, nos perfis Rede Brasil Oficial e EDP Live, ou pelo nosso site www.iadpeplay.org.br. Quero convidá-lo para juntos lermos um texto na Palavra de Deus que se encontra no Salmo 13 e o versículo 1. Se você não dispõe de uma Bíblia, você pode nos acompanhar lendo juntamente conosco aí na tela que está aparecendo aí na sua televisão, no seu celular. Vamos juntos ler a Palavra do Senhor? Até quando esquecerás de mim, Senhor, para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Glória a Deus! Queridos irmãos, estamos hoje contando com a presença dos nossos convidados, o evangelista Antônio Lúcio. Pode ser homem de Deus? Pode ser o pastor Jefferson. O senhor coordena a área... Área 50, pastor. Área 50, ali fica naquela área de... Área de Candeias. Candeias, né? É, sim, senhor, pastor. O senhor está ali cooperando com o nosso pastor presidente. É um prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. Faz tempo que o senhor veio aqui, né? Ô, pastor, a alegria é toda minha. Estar recebendo esta oportunidade de estar mais uma vez cooperando com o nosso querido pastor presidente nesta programação tão abençoada ao lado do senhor. Que bênção, né? E também estamos contando também com a presença do presbítero Natanael Martins. É um prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. O senhor coopera com o pastor ali na área 2, ali naquela região ali, Fundão, né? Fundão, área 2, isso mesmo. É um prazer tê-lo conosco no programa. Pai do senhor, pastor Jefferson, aleluia. Prazer é todo meu, uma alegria imensa poder estar aqui ao seu lado, aprendendo, né? Nesta tarde, nesse programa que tem sido de bênção para todos nós, esse programa Intercessão. E desfrutar dessa alegria. E agradecendo sempre ao nosso pastor presidente também, que nos oportuniza essas chances, né, de estarmos juntos. Que maravilha, né? Antes de nós estarmos comentando sobre o tema de hoje, nós vamos iniciar com uma oração e vamos pedir ao presbítero Natanael para estar orando ao Senhor. Pois não. Querido Deus, na Tua presença estamos, queremos Te louvar e Te agradecer por esse programa, Senhor, tão abençoado, nessa tarde de bênção, um programa Intercessão. Porque Tu, Senhor, tens, com certeza, falado aos corações. Querido Deus, Te pedimos a Tua bênção, que Tu possas estar conosco aqui nos estúdios, Senhor, da Rede Brasil. Teus servos também, Teus filhos que estão a nos assistir, a nos acompanhar. Que Tu possas, Senhor, nesse instante, estar abençoando também os Teus servos. Pai querido, ajuda-nos em tudo. Que tudo concorra, como sempre, Senhor, para a honra e glória e louvor do Teu Filho amado Jesus. Nós Te louvamos, nós Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. No programa de hoje falaremos sobre o seguinte tema, questionamentos do intercessor. Esse tema é de crucial relevância a todos que estão comprometidos à vida de oração. Afinal de contas, quem nunca esteve diante de uma situação trágica e diante de uma calamidade e nunca questionou? Apesar de confiarmos plenamente em Deus, às vezes nós passamos por momentos de dúvidas, de curiosidade e até mesmo de insegurança. Será que esses momentos são normais? Evangelista Lúcio, presbítero Natanael, como a Bíblia descreve esses momentos de fragilidades do ser humano? Pastor, esse momento de fragilidade do ser humano, a Bíblia ela descreve de forma muito clara que nenhum intercessor está isento de passar por um momento de adversidade. As lutas, elas sobrevêm. No entanto, o intercessor sempre estará com a fé abalizada para que possa superar estes momentos adversos que sobrevêm sobre ele. É interessante, pastor, porque a Bíblia vai nos dizer em Eclesiastes que o sol ele nasce para o justo e para o injusto. As questões da vida, todas elas passam também pela vida do crente como um ser humano que é. Há momentos da nossa vida, como é muito pregado também nas igrejas, né? A gente está pegando o céu com as mãos, mas tem hora que o céu parece estar de bronze. E essa fragilidade humana, que é muito decorrente ao ser humano, Paulo vai falar um pouco sobre isso em Romanos capítulo 3, quando ele fala um pouco da fragilidade do homem, dizendo a incredulidade de alguns aniquilará a fidelidade de Deus de maneira alguma. Ali ele está falando da fragilidade humana. Aí Paulo vai dizer assim, de maneira nenhuma, seja Deus verdadeiro, todo homem mentira. Mas ali não é a questão da mentira em si no homem, mas sim a fragilidade que há no homem, a imperfeição.
a falta, às vezes, do próprio conhecimento da parte de Deus, em saber que Deus está no controle, que Deus está cuidando, que Deus está a observar. Mas essa fragilidade, todos nós estamos sujeitos, sim, inclusive o intercessor. É porque, o senhor falando aí, me achei interessante, porque, assim, eu acho que essa fragilidade também vem porque nós não temos o controle de tudo. Né? A gente nem tem um controle interno e nem tem um controle externo. Porque, às vezes, você pode achar que tem um controle interno, mas uma notícia lhe abala, um amigo que você confiou e, de repente, esse camarada ele virou as costas para você. Decepcionou. Uma guerra, por exemplo, que estourou aí, de repente, como estamos vivenciando esse momento agora, e, de repente, isso pode abalar tanto o seu controle externo, interno, você não tem o controle externo da situação, você não tem um domínio da situação. Então, muitas vezes, nós nos deparamos com a nossa fragilidade, com a nossa limitação. Interessante. Isso. É saber que Deus ele é ilimitado, mas nós temos os nossos limites, não é? Porque, em meio às circunstâncias, é natural do ser humano, ele está adequado, às vezes, a circunstâncias favoráveis. E essas circunstâncias, quando não são favoráveis, são desfavoráveis, nós nos abalamos, não é? Precisamos de chuva para que tenha água na torneira, precisamos do trigo, da semente, para que haja o pão. E quando não tem isso? É natural, na nossa limitação e fragilidade, questionarmos ao Senhor. Por quê? Por quê? Por que tudo isso? E nisso Deus, ele, claro, estende as suas mãos, mostrando uma vez mais que ele é Deus sobre essas limitações que nós temos. Ele faz o sobrenatural. É interessante, pastor, corroborando com o que o companheiro presbítero Natanael aqui se pronunciou, é que o salmista, só mostrando aqui que o salmista, em um dado momento, ele disse assim: cordéis de morte me cercaram e angústias do inferno se apoderaram de mim. Logo, nós entendemos que o intercessor, não é, ele tem os seus momentos de fragilidades. E quando nós observamos o próprio Jesus, ele disse: tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições. Enfim, ninguém está isento de passar por momentos desta natureza. O senhor falando aí a mente da gente fica trabalhando. A mente do intercessor fica trabalhando. E eu me lembrei do profeta Eliseu, quando aquela viúva, ela foi ao encontro do profeta, aí ela disse: meu marido, teu servo, temia Deus, né? E ele morreu, deixou uma dívida, e agora os credores vieram buscar o dinheiro, não tenho como pagar, e eles estão ameaçando levar meus filhos. Aí o profeta diz assim: o que tinha de fazer? É interessante, eu acho que a Bíblia não dá detalhe, né? Mas esse que tinha de fazer, é como que o profeta diz assim: o que é que eu posso fazer? Eu não tenho como solucionar esse problema. De repente, o profeta diz assim: o que tu tens em casa? Eu acho que entre o que te hei de fazer para o que tu tens em casa, houve um espaço aí, e é bem provável que o profeta tenha clamado a Deus, dizendo assim: Senhor, o que é que eu vou dizer a essa mulher? Que palavra eu vou dar a ela aqui? E de repente veio a direção de Deus. Quer dizer, chega um momento da nossa fragilidade que a gente não tem o controle da situação e nem sabe o que fazer. O intercessor realmente passa por esses momentos de dificuldades. Porque nós não somos super crentes. Isso. Nós somos crentes. Somos crentes. Somos crentes em Jesus. Respeito às questões da vida, a desemprego, a enfermidades, enfim, tudo cerca, como corroborando também o que o nosso ministro, o evangelista Antônio Lúcio, falou, do salmista. Observe que ele diz, não é? Ainda que eu andasse pelo vale de sombra de morte. Ou seja, é possível o crente também passar. Isso. E o intercessor, como um crente que ora, que intercede, que busca a Deus, porque para fazer isso tem que estar com a alta comunhão também com o Senhor, mas não impede dele passar pelos vales de sombra de morte da vida. Né? A vida que é cercada por esses desafios, né, que cerca a vida do crente, a vida do homem de Deus. Como o Senhor falou também, a questão do profeta, que hei de fazer? Tem hora que a gente pergunta a Deus: o que é que eu vou fazer? E agora? Como será? Mas é como o salmista também diz no Salmo 121, né? Leva os olhos para os montes. De onde me virá o meu socorro? Eu me lembro, pastor, eu me lembro que em um dado momento eu estava passando por uma aflição muito grande diante de uma determinada situação que precisava ser resolvida. E a minha esposa, diante daquela situação, ela se abalou um pouco.
E naquele momento, eu saí um pouco para a varanda e fiquei a sós com Deus. E dizia a Deus naquele momento: meu Deus, não permita com que a minha esposa venha adoecer por conta dessa situação. Senhor, me dê uma direção. E naquele momento, pastor, o Senhor bradou aquele sentimento na consciência: tu queres resolver ou queres que eu resolva? Pastor, é incrível, porque naturalmente é como se naquele momento eu ficasse anestesiado. E a princípio eu não estava com sono, tinha perdido o sono, tinha me levantado para conversar com Deus. Mas a partir daquele momento, o sono chegou, eu consegui dormir e entendi que Deus iria resolver por mim. E realmente, pastor, não passou muito tempo e Deus fez e fez bem feito, porque o nosso Deus é assim. Não é? O intercessor, ele não está isento da tribulação, da angústia, das adversidades, dos momentos, de maneira nenhuma. No entanto, o intercessor, ele está sempre confiante de que Deus, ele chegará para resolver. E a vitória veio. Glória. A esposa não adoeceu, a situação foi resolvida e o nome de Deus foi glorificado. Glória a Deus. O senhor, quando falou isso aí, eu me lembrei que eu li recentemente num site aí da internet, e o escritor dizia o seguinte: quando nós agimos, nós colhemos o fruto do nosso trabalho. Isso. Quando nós oramos, nós colhemos o fruto do trabalho de Deus. Que coisa glória a Deus. Interessante, glória, né? Que maravilha, né? Eu vou repetir aí para você que está em casa. Quando nós agimos, nós colhemos o fruto do nosso trabalho. Quando nós oramos, nós colhemos o fruto do trabalho de Deus. Pensando nisso também, pastor, e claro, o ministro Antônio Lúcio falou, eu lembro que assim que eu me casei, eu trabalhava numa empresa, né? E pedi demissão para ir para outra empresa. Só que quando chega na outra empresa, eu achava que era uma coisa e foi outra. Ao ponto de não ficar nem 2 meses e ter um corte. E agora, a esposa também desempregada, e eu pensei, meu Deus. Aí quando eu cheguei em casa, nem dei a notícia a ela. Mas eu lembro que eu entrei no meu quarto, fechei a porta e comecei a clamar ao Senhor. E o interessante é que no dia seguinte o telefone tocou. E dentro de todos aqueles cortes, só eu fiquei e fiz uma carreira lá. Ou seja, é como o senhor está dizendo. Eu coloquei a face no chão ali e comecei a clamar ao Senhor, porque a minha pergunta foi essa que o senhor falou há pouco. O que é de fazer? E agora? Recém-casado, com 3 meses. Mas o Senhor mostrou a direção e, graças a Deus, Ele cuidou de mim até hoje. Glória a Deus. Que maravilha, né? Nós sabemos que... É você que chegou em casa agora, só querendo corroborar. Ou ligou agora a sua televisão, o seu celular, que nós estamos falando sobre o seguinte tema: questionamentos do intercessor. E a gente sabe que a Bíblia, ela tem vários intercessores, exemplos de grandes intercessores que chegaram ao momento de questionar, chegaram a enfrentar esse momento de fragilidade na sua vida e questionando porque não entendia o porquê daquela situação. Nós vemos, por exemplo, vários exemplos, mas queremos tomar por base alguns. A gente percebe que a Bíblia também nos apresenta as indagações do profeta Abacuque, por exemplo, né, como um resultado da decadência espiritual de sua nação. E isso produzia injustiça e conflitos sociais em seus dias. A gente pode ver isso no capítulo 1 de Abacuque, versículo 2, versículo 14. Ele era, como todos nós sabemos, um arauto do Senhor, mas questionou a intervenção de Deus em sua geração. Que lições nós podemos aprender deste momento de fragilidade do profeta presbítero Natanael? Pois não, pastor. O livro do profeta Abacuque é um livro extraordinário, apesar de estar classificado entre os profetas menores pelos estudiosos da Bíblia, mas são 3 capítulos extraordinários que vai falar a respeito da história da invasão dos caldeus, né, sobre Israel, que pôde trazer uma devastação terrível sobre Israel. Com certeza... diria que o pior momento da história de Israel foi na invasão da Babilônia. E o profeta, mediante a tudo que acontecia no seu país, a pergunta era: cadê Deus nesse instante? Onde está o Senhor? A ponto dele clamar ao Senhor e fazer pelo menos 12 perguntas. E essas 12 perguntas, pastor, no livro do profeta Abacuque,
não são apenas perguntas, porque há uma diferença de uma pergunta para um questionamento. Normalmente, quando se pergunta, é quando você tem uma falta de um conhecimento de alguma, algum assunto, enfim. Um questionamento, ele vem quando você vem sobrepor uma dúvida. Então, quando o profeta ele questiona, no livro do profeta Abacuque, ele está justamente querendo saber sobre a intervenção divina na vida do povo hebreu naquele instante. Situação social terrível, as crianças abandonadas, enfim, há um deserto muito grande em Israel, a sociedade destruída. E a pergunta que ele faz é: e agora, Senhor? Como é que isso sucedeu? E ainda a ameaça de uma invasão de uma nação poderosa, de poderosa entre aspas, né? Ímpia. Ímpia. Que viria atingir exatamente aqueles que serviam a Deus, temiam a Deus. Né? Exatamente, a ponto de fazer essa comparação do ímpio com o justo. E onde Deus está agora? Se Deus ama a justiça, como é que ele vai resolver essa situação? É um livro extraordinário, mas, claro, louvamos a Deus e podemos falar um pouco a respeito disso, que não termina daquela forma, né? Ele termina cantando ao Senhor, né? Glória a Deus. É interessante, pastor, pastor Jefferson, atentando aqui para a exposição feita aqui pelo companheiro, que eu acho importante, não é, transmitir para os queridos irmãos que estão sintonizados conosco, que estão cultuando conosco nesta tarde, que Abacuque, em meio a toda aquela aflição, ele não duvidou de Deus e nem rebelou-se contra o Senhor. Pelo contrário, ele derramou seu coração na presença de Deus, pastor. Porque a palavra de Deus, ela nos diz, no livro do profeta Abacuque, no capítulo de número 1 e o versículo de número 2, a palavra de Deus nos diz assim: até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? Gritarei violência e não salvarás. Observe que ele diz: até quando, ó Senhor? Se dá a entender que existia dentro do coração de Abacuque uma certeza de que Deus a qualquer momento iria intervir. Até quando, ó Senhor? Entendemos que ele não duvidou, tampouco rebelou-se contra o Senhor, em hipótese alguma. Pelo contrário, ele derramou seu coração na presença de Deus e tinha a certeza de que a qualquer momento Deus iria lhe escutar e iria lhe mandar a resposta diante daquela situação que ele estava vivendo. E quando nós paramos para observar, pastor Jefferson, no versículo de número 13 e o versículo de número 14, não é? Ele diz: tu és tão puro de olhos. Abacuque conhecia Deus de perto. Abacuque conhecia Deus de perto. Abacuque tinha uma intimidade muito grande com Deus. Glória a Deus. Ele tinha essa intimidade. Ele disse: tu és tão puro de olhos que não podes ver o mal e a vexação não podes contemplar. Por que, pois, olhas para os que procedem aleivosamente e te calas quando o ímpio devora aquele que é mais justo do que ele? Ele conhecia Deus de perto. Ele tinha uma intimidade muito grande com Deus. Ele tinha essa intimidade. E quando nós paramos para observar, não é? A gente vai ver no capítulo de número 2, versículo de número 1, a palavra de Deus nos diz: sobre a minha guarda estarei, e sobre a fortaleza me apresentarei, e vigiarei para ver o que fala comigo e o que eu responderei quando eu for arguido. Então o Senhor me respondeu e disse. Observe aí. É importante a gente observar que no capítulo 1, versículo de número 2, ele diz: até quando, Senhor, clamarei eu e tu não me escutarás? No capítulo de número 2, versículo de número 1, ele disse: então o Senhor me respondeu. Deus é o Deus, pastor, que responde ao intercessor em meio às aflições da vida, como aqui já falamos anteriormente. Deus é o Deus. Até porque quando a gente observa, querido ouvinte, quando a gente observa, a intercessão é o ato de mediar em favor de alguém. Não é, presbítero? Isso mesmo. A intercessão é o ato de mediar em favor de alguém. E mediante a prática da intercessão,
não é? Os intercessores também são alvos das bênçãos de Deus. São alvos da bênção de Deus. Primeiro, aprofunda nossa intimidade com Deus. A gente vê isso no Salmo 63, versículo 1 ao 11. Não é? E segundo, amplia a visão espiritual. Daniel capítulo 9, versículo 20 ao versículo número 23. E intensifica a unidade e promove a bênção. Abacuque estava ali, não é? E através da sua intercessão, ele estava se aproximando mais de Deus, estava adquirindo intimidade maior com Deus. Logo, seria também alvo da bênção de Deus. Glória a Deus, corroborando que o evangelista Antônio Lúcio, na sua fala, pastor, e querido telespectador também que nos acompanha, é que o fato de interceder, como era o caso aqui de Abacuque pela nação, a gente cumpre o mandamento também do Senhor, que é amar ao próximo. Verdade. E o interessante é que o profeta Abacuque, nos questionamentos que ele tem com o Senhor, observe que a resposta ela vem da parte de Deus. E Deus ele responde ainda, no capítulo 2, e o verso 4, e o verso 3 do livro de Abacuque, o Senhor diz, porque a visão é ainda para o tempo determinado. Tudo na vida tem um tempo determinado por Deus. Glória a Deus. Entraremos aí em Eclesiastes capítulo 3. Há um tempo da guerra, há um tempo também de paz. E o Senhor diz a ele que ainda é para um tempo determinado e até o fim falará e não mentirá. Se tardar, espera. E olha a frase que é o âmago, não é? Desse Glória livro, que ele diz assim, porque certamente virá e não tardará. Versículo 4. Eis que a sua alma se incha, não é reta nele, mas o justo, esta frase que eu gostaria de destacar, pela sua fé viverá. Glória a Deus. Então Deus ele entra com a sua resposta, aquele que questionava sobre a atuação de Deus nesse momento terrível da história de Israel, a ponto do profeta Abacuque ele entender a vontade do Senhor, entender que o homem ele vive não pela vista, mas sim pela fé, como nosso pastor Jefferson conversava, né? Um pouco antes aqui nos bastidores, a fé que é uma confiança, não é isso? A palavra fé... Na fidelidade de Deus. Ela está atrelada à fidelidade do Senhor. A fé é uma palavra tão pequena, né, pastor? Uma sílaba só. Tem significado. Duas letrinhas. Que palavra extraordinária. Talvez eu não vi ainda, pastor, mas deve ser a menor palavra da Bíblia, fé. Mas veja que coisa, o justo viverá pela fé. E aí ele entende, sim, a vontade de Deus, porque ainda que questionamos ao Senhor, mas precisamos entender a sua vontade. A ponto dele entender, e ele dizer assim no capítulo 2 e o versículo 19, ele fala dos que trocam, né, a soberania de Deus, falando a respeito de prata, de escultura, enfim. E no versículo 20 ele diz assim, mas o Senhor está no seu santo templo, cale-se diante dele toda a terra. O que é que o questionador faz? Falar, questionar. Quando ele entende a resposta de Deus, Abacuque, ele expressa Glória dizendo, cale-se diante dele toda a terra. Porque, como nosso pastor Jefferson falou, nós não temos o controle, mas Deus tem um controle de tudo. Então, toda a terra, e nós somos chamados na Bíblia de terra também, somos pó, somos terra, e o profeta diz sobre Israel, terra, terra, ouve a palavra do Senhor. Abacuque diz, cale-se diante dele, porque é Deus quem resolve, é Deus que faz, e no tempo certo ele se levantará. É interessante os senhores falando aí, eu estava, me lembrei aqui, que na Bíblia de Estudo Pentecostal, e por sinal eu estou com ela aqui, na visão panorâmica, se você tem em casa, você pode até analisar, eu achei interessante aqui, que o comentarista, ele diz assim, ele diz uma coisa interessante, ele diz que após ter visto tanta iniquidade e idolatria em Judá, o profeta ele viu a idolatria, a injustiça social que Isso. O senhor falou, o povo sofrendo, e ele questiona Deus de uma forma interessante. Aí ele diz assim, a primeira pergunta do profeta, como poderia Deus deixar seu povo rebelde escapar sem o devido castigo? É o camarada que pratica essa injustiça e vai ficar... É como que Deus estivesse sendo tolerante. Como que Deus estivesse dando tempo e não agisse logo para intervir no castigo daquelas pessoas que estavam agindo com idolatria, que estavam agindo, cometendo injustiça social. Isso. E o nosso senso de justiça, né? A gente quer ver logo Deus agindo, só que a Bíblia diz que Deus é longânimo.
Né? Deus amém, é longânimo, tardio em graça, né? Então, graças a Deus, né? Porque já pensou se Deus nos tratasse conforme as nossas iniquidades, conforme os nossos pecados? E no Salmo diz, 7:11, que ele se ira todos os dias. Todos os dias. E a Bíblia diz que a sua ira dura só um momento. Dura só um momento. E no seu favor está a vida. Glória a Deus. O choro pode durar a noite, mas a alegria vem pela manhã. Então, observando aqui, ele fica questionando por que, que Deus não resolve essa situação logo. Só que Deus é longano, não querendo que ninguém se perca, mas que venha o arrependimento. Deus, às vezes, dá um tempo para o camarada despertar a consciência, buscar o arrependimento, isso, procurar a mudança. E Deus vai cercando, vai advertindo. Claro, chega um momento que você vem numa certa velocidade, que por mais que você freie, o freio não vai segurar. Não adianta mais. Por conta da velocidade que você vai bater, você vai cair no abismo. Mas Deus está alertando, né? Tem placa de sinalização no caminho. Glória a Deus. Né? Aí eu achei interessante aqui que ele fica questionando. Então, quando Deus responde ele, responde de uma forma, de uma maneira que ele não queria, ele não entendeu. Por isso vem o questionamento. O questionamento de Abacuque é procurando conhecer a vontade de Deus em relação a determinado assunto. Né? Isso. Aí ele vem aqui. Aí Deus lhe responde mostrando-lhe que dentro em breve estaria usando os babilônios para castigar Judá. Aí agora vem outro questionamento. A segunda pergunta de Abacuque segue-se imediatamente. Como Deus poderia permitir que uma nação ainda mais ímpia e cruel que Judá castigasse a esta? Aí, como é que Deus vai usar uma nação mais ímpia do que Israel para castigar Israel? Como é que pode um negócio desse? Aí vem aqui a resposta. E a isto Deus responde garantindo ao profeta que o dia da prestação de contas também chegaria para os babilônios. Então, Deus tem caminhos que a gente não entende. Os caminhos de Deus são incompreensíveis. Glória a Deus. E alguém disse que melhor do que querer entender Deus é confiar nele. Daí vem a sua palavra, né? O justo viverá da fé. Ou seja, o justo viverá da fidelidade de Deus. Crendo na fidelidade de Deus, no amor de Deus, na misericórdia de Deus. É porque a fé abraça não uma partícula de Deus, ela abraça tudo que é de Deus, tudo que glória é do Deus todo, né? Glória o Deus todo, onipotente, sem fé é impossível, onisciente, né? Onisciente, onipotente, o Deus misericordioso, o Deus fiel. Então glória a fé, ela abraça o Deus na sua completude. Glória a Deus, né? É interessante, pastor Jefferson, o senhor falando aí. Glória a Deus. E me veio à mente, né? A nossa mente vai trabalhando à medida que os servos de Deus vão falando, sobre a longanimidade de Deus. Deus é longânimo. Às vezes eu fico pensando, pastor, aqui apenas uma ilustração, né? Que eu fico observando, às vezes, aquelas crianças que os pais, às vezes, sentam e confecciona uma pipa, dependendo da região, chama de papagaio, né? Ele confecciona aquela pipa, compra um carretel de linha grande e a criança vai soltar aquela pipa. O vento bate forte, a pipa começa a voar, a pegar altura e a criança automaticamente vai soltando a linha do carretel. Mas chega um momento que a linha acaba. E quando a linha acaba, é a hora de puxar a pipa de volta para si. E às vezes Deus faz assim, pastor. Sendo um Deus longânimo, às vezes Ele dá tempo ao tempo. Para que a pessoa repense, faça uma alta avaliação. É o que o apóstolo Paulo ele diz. Examine-se, pois, o homem a si mesmo. É o homem parar, pensar, fazer uma alta avaliação. Por quê? O dia da prestação de contas chega. O dia de puxar a pipa para perto vai chegar. A linha um dia acaba. Apenas corroborando com o que o senhor falou. Um dia acaba, não é? E aí vai puxando. É Deus cercando, dizendo, você vem para perto de mim. Você vai vir para pertinho de mim. E vai puxando, a pipa vai se aproximando. E quando chega perto dele, aí as coisas mudam. Porque Deus, ele trata, não é? Glória a Deus. E sobre esse, corroborando também com os senhores, o fato de Deus chamar, cair em si, a gente não pode esquecer do filho pródigo, né? A Bíblia diz que ele cai em si. Que coisa extraordinária.
e o que o ministro falou, onde acaba, né? Ou seja, a questão da figura de linguagem que ele aqui também usou, é que o dinheiro acabou também para o filho pródigo, né? E quando acabou, ele foi trabalhar, né? Cuidando daqueles animais, que para os judeus aquilo era impossível, aquilo. Cuidar de porco é um animal que eles não aderem de forma alguma. Mas aí ele cai em si e diz assim: quantos trabalhadores há na casa de meu pai e eu aqui pereço? Levantar-me-ei, irei ter com meu pai e direi: pequei contra o céu perante ti, não sou digno de ser chamado teu filho. Mas ele ainda volta, é a longanimidade de Deus. Deus é longânimo demais, Deus é terrível. Glória a Deus. Aquilo que ele permite que aconteça, você observar, um dos reis mais cruéis que houve em Israel, que foi Manassés, foi um dos reis que mais durou. E alguém pode questionar por que esse rei durou tanto tempo. Porque nas linhagens ali dos reis de Israel, tanto norte quanto o Reinado Sul, às vezes a gente questiona por que esse rei tão cruel demorou tanto tempo. E Deus às vezes quer falar ao povo de Israel de uma forma, de maneira que, ainda que não entendamos no momento, mas Deus também tem seu senso de justiça, para que o povo dele entenda que ele está no controle e que o povo tem que se levantar e virar-se para ele, para que as coisas aconteçam novamente. Glória a Deus. Que maravilha, né? Nós vemos aí que o profeta Abacuque, né? Ele questiona Deus, mas questiona Deus não criticando Deus, mas procurando entender como é que Deus vai estar resolvendo uma situação difícil. E quando Deus responde com outro que leva ele a procurar entender o questionamento de Deus. Mas é como falou o nosso irmão, Deus está no seu santo templo, cala-se diante dele toda a terra. Né? Quando ele entendeu que Deus está no controle, que a coisa não fugiu do controle de Deus, então Abacuque, ele diz, o justo viverá da sua fé. E ele realmente passa agora a viver da fé, porque ele termina praticamente o seu livro com uma poesia, né? Dando ênfase, dizendo, ainda que... Em forma de canto, né, pastor? Em forma de canto, porque esse ainda que é um exagero de linguagem, que os teólogos chamam de hipérbole, né? Hipérbole. Um exagero de linguagem. Ele usa essa expressão para demonstrar até onde vai a sua confiança em Deus, né? Porque, claro, que vindo a invasão da Babilônia sobre Israel, então o que aconteceria? Ia vir a fome, ia haver miséria, e aumentar ainda a dificuldade ia ser pior. Aí ele diz, ainda que a figueira não floresça, não haja fruto na vinha, produto da oliveira minta, os campos da malhada sejam arrebatados e nos currais não haja vaca, vai acontecer fome, desespero. Então, mas ele diz assim, todavia eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha salvação. Aí vem a sua pergunta, a sua resposta aqui, evangelista Lúcio, até quando? Esse até quando, ele está sabendo que Deus, ele vai agir. Ele está confiando na fidelidade de Deus, que a coisa não vai ficar pior do que está, porque Deus tem o tempo, que o senhor falou, Deus tem o tempo de agir. Isso, não é? Nós temos ainda uma outra pergunta aqui, interessante, que gostaria de compartilhar com os irmãos. E depois dessa pergunta, terceira pergunta, eu gostaria de nós fazermos uma oração a Deus, para as pessoas que estão enfrentando dificuldades, procurando entender o agir de Deus na sua vida. E nós não podíamos fazer esta oração sem responder essa pergunta do número 3, ainda que vamos tentar ser um pouco breve com ela, porque já temos mais duas perguntas que gostaria de perguntar aqui. A gente observa que a Bíblia ela relata que Deus ouviu cada pergunta de Jó. Glória a Deus. Né? Sendo um total de 16 questionamentos, a gente vê aí. Naquele momento que Jó passava aquela grande aflição, Jó chegou a esse momento de questionar a Deus. Por que será que Deus ele foi tão paciente às indagações daquele homem tão sofredor e tratou com ele, respondendo através de 70 perguntas? Jó ele faz 16 questionamentos e Deus responde através de 70 perguntas. E Jó ele entende no final da história, né? Por que será que Deus ele se utilizou dessas perguntas para responder o questionamento de um intercessor que estava sofrendo? Interessante, pastor, no livro de Jó, observe que Deus ele fica em silêncio, né?
e mediante as perguntas de Jó. E só no capítulo 38, Deus começa a responder. E a primeira resposta do Senhor é em forma de pergunta. Porque Deus responde para nós também com a pergunta. Onde tu estava, Jó? Agora eu que vou te perguntar. Quando eu colocava os alicerces da terra, faz-me saber. E ali Deus vai respondendo a Jó perguntando. E Jó vai entendendo. O interessante é que sobre a vida de Jó tem pelo menos três sentenças na vida dele. Jó capítulo 7, versículo 11, está ali a palavra do Senhor, vai falar de boca, espírito e alma. As três sentenças sobre a vida de Jó: boca, que fala do seu corpo. Ele estava com o seu corpo totalmente desfigurado. Os amigos de Jó, ao ver o estado dele, eles choram em distância que estava ainda sobre Jó, em ver o estado daquele homem físico. Jó estava, a Bíblia diz, chagas malignas, ou seja, doenças desconhecidas. Não havia médico para entender aquela doença, não. Eram doenças desconhecidas, chagas malignas estava sobre o corpo de Jó. Aí ele questiona no seu espírito, Jó capítulo 7, pastor, se o senhor me permite, versículo de número 11, ele diz assim: por isso não reprimirei a minha boca, está falando do seu corpo, falarei na angústia do meu espírito. Ele está com o espírito angustiado, falando: eu, minha dor não cessa, calando-me com o meu alívio. Não é isso, pastor? É verdade. E ainda ele diz assim: queixar-me-ei na amargura da minha alma. Então, essa calamidade que veio sobre a vida de Jó, seu corpo foi afetado, seu espírito foi afetado e sua alma também foi afetada. A ponto de o questionamento é: qual é o meu pecado? Qual é o meu problema? E os amigos, sem entender, a resposta é: confessa logo e deixa. Tem alguma coisa oculta que você fez e não quer dizer. Só pode, porque Jó é um homem reto, íntegro, justo, mais rico do Oriente, né? Para a época. E por que tudo isso na sua vida? Alguma coisa escondida aí que você não quer revelar. E o interessante é que Deus fica em silêncio. Deus não fala absolutamente nada. Às vezes o silêncio de Deus é uma resposta para quem questiona. É saber que Deus está no controle. E Deus responde a Jó fazendo perguntas a Jó. É interessante que as perguntas que Jó, que Deus faz a Jó, revela a soberania de Deus. Deus se revela na sua soberania, né? Na sua soberania, na sua onipotência, na sua onisciência, né? Porque ele, a cada pergunta que Deus vai fazendo a Jó, Deus vai se revelando, Deus vai se revelando quem ele é. Quem ele é. Quem ele é, a tal ponto de Jó começar a ver também quem Jó é, quem realmente Jó é diante de Deus. Jó entende que é um pecador. E chega um momento que ele diz: a minha mão põe na boca. Porque vou responder o quê diante da... Aquelas perguntas de Deus que faz a Jó, leva ele a refletir. A refletir, não é interessante, né? Interessante, pastor. É muito interessante. Porque imagine, né? A gente, quando para para observar, imagine um homem, não é? Como Jó, que a Bíblia diz que era o mais rico do Oriente, e de repente perder tudo, pastor. Né? Perder toda a sua fazenda. E quando perde toda a sua fazenda, aí entra agora a questão da enfermidade aqui, citada pelo presbítero Natanael. Né? Por quê? A gente para observar que a situação de Jó era uma situação tão degradante que a Bíblia, ela diz que Jó se coçava com cacos de telhas. Isso. Há alguns historiadores que dizem que as pessoas passavam distante de Jó por conta do cheiro que exalava do seu corpo. Era uma situação realmente difícil. Era realmente difícil. E por isso que a gente aprende que os questionamentos de Jó para com Deus, não é? Através desse questionamento, melhor, Deus ensinou a ele muito. Né? Como o senhor bem aí falou acerca da soberania de Deus. Soberania de Deus. Em um dado momento, Jó abre a boca e diz: trema eu perante uma grande multidão, o desprezo da família me apavora e eu me encalo e não saio da porta. Glória a Deus. A gente vê o próprio Jó abrindo a boca, né, e dizendo: ainda que ele me mate, nele eu confiarei. Em um dado momento, ele diz: pese-me o Senhor em balanças fiéis. Ou seja, para o que ele estava vivendo,
Quando ele fazia a autoavaliação, ele dizia... Não estou entendendo nada. Mas às vezes, mesmo a gente sem entender, Deus está trabalhando. Glória a Deus. Entendeu? Às vezes a gente não está compreendendo o momento em que estamos vivenciando. Você que está nos escutando, quem sabe você, nesta tarde, está dizendo, mas Deus, até quando, Senhor? Por que isso? Deus, Ele sabe até quando. E pode ficar certo, minha irmã, meu irmão, que no tempo certo, a resposta desse até quando, a resposta dos teus questionamentos, Deus, Ele trará. Como disse aqui o presbítero Natanael, existem momentos, às vezes, que o silêncio de Deus é uma resposta. Então tenha calma, aquieta o seu coração, é como diz o salmista, né? Deleita-te também no Senhor e Ele concederá o que deseja o teu coração. A aflição pode ser grande como for, mas o tempo de Deus fazer com que as coisas elas se apaziguem, esse tempo chega. Eu quero aproveitar, diante dessa sua fala, evangelista Lúcio, para convidar você que está nos ouvindo, glória a Deus, está passando por esses momentos difíceis de questionamentos, como acabamos de ver aqui, por exemplo, o Jó, este homem que ele tornou-se também um modelo para nós, um padrão. Glória a Deus. E o Jó não sabia que através da sua luta tantas vidas seriam edificadas, tantos livros seriam escritos, tantas mensagens seriam pregadas para confortar tantas vidas. Jó não tinha ideia do quanto o seu sofrimento levaria conforto, consolo e fé para tantas vidas. E olha que ele foi atingido nas três áreas mais importantes de uma vida. Ele foi atingido nas suas finanças, ele foi atingido na sua saúde e ele foi atingido no seu lar. Eu não sei se você foi atingido nas três, mas seja lá qual das etapas você está sendo afligido. E nós vamos fazer um momento, vamos abrir um espaço aqui para estarmos fazendo uma oração de intercessão por aqueles que estão vivendo esse momento dos porquês e procurando uma resposta da parte de Deus. E enquanto nós estamos orando por você, estaremos orando por você, queremos que Deus, Ele vai falar ao teu coração, Ele vai trazer uma solução para este problema. E a gente vai abrir aqui um pequeno espaço, neste momento, para juntos clamarmos ao Senhor, vocês nos apresentar alguns irmãos que neste momento estão fazendo seus pedidos de oração, estão lutando com a enfermidade, ou com um parente, com um amigo, um querido que está passando, ou quem sabe alguns que estão passando por um momento de dor, pela perda de um ente querido, ou aquele que perdeu o seu emprego, ou aquele que está vendo agora a coisa complicando, principalmente esse momento que estamos passando agora de conflitos bélicos, né, com a Rússia e a Ucrânia. Nós vamos orar por essas famílias, por essas vidas, que certamente estão indagando por quê. Estava tudo tão calmo, estava tudo tão tranquilo, estava tudo em paz, e de repente essa tempestade se levanta do nada, e por quê? E tantos questionamentos, e vem o desespero, e vem a aflição, e alguns chegam até a perder até a sua confiança em Deus. Mas nós queremos lembrá-lo, as palavras de Abacuque: o justo viverá da fé, da sua fidelidade. Glória a Deus. Em Deus, ou seja, viverá da fidelidade de Deus, né? Crendo que o Deus que é soberano, o Deus que é amor, o Deus que é misericordioso, o Deus que é cheio de toda a graça, é o Deus fiel que cumpre com a sua palavra. Então nós vamos estar clamando, vamos pedir ao evangelista Lúcio para fazer esta oração, apresentando este pedido de oração. Também os nossos irmãos que sofreram aí, estão sofrendo com esta crise, com esta guerra. Amém. Apresentando também os irmãos ali e a cidade do Rio de Janeiro, que foi afetado, pessoas que perderam tudo do nada, né? Verdade. Apresentando essas vidas que têm sofrido calamidades fortes. Nós temos, o programa já está praticamente acabando, ainda não temos mais duas perguntas, a gente vai ser bem rápido nas duas perguntas, mas nós não podíamos deixar de fazer esta oração de intercessão, porque, o programa é intercessão, né? Então vamos estar orando ao Senhor. Amado e querido Deus, Pai do céu, neste momento, Senhor, nós estamos aqui na Tua presença, nesta hora. Senhor, esta tarde, Senhor, quantas vidas estão cultuando em seu lar,
Tu és o Deus fiel. Deus. Senhor, visita, Senhor, neste momento. Tu és o Deus soberano. Deus, Deus, tu és o Deus que faz cessar as tormentas. Que está no controle da situação. Tu és o Deus que trabalha em benefício de todos aqueles que em ti esperam, Senhor. Neste momento nós queremos apresentar em tuas mãos, crendo que tu estás no comando, todos os pedidos de orações feitos. Ah, Senhor, age. Tu és o Deus que age. Ocorre. Através das plataformas. Senhor, estende as tuas mãos, Senhor. Em angústia. Tira a angústia do coração da tua serva, do coração do teu servo. Oh, Deus. Fortalece. Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Senhor, visita a tua serva e visita o teu servo. Ah, Senhor, quantos são os questionamentos? Mas tu és o Deus que neste momento, ó Deus, pode mudar o curso desta vida. Estende as tuas mãos, Senhor, sobre todos que foram afetados ali no Rio de Janeiro. Também, Senhor, queremos te pedir também, ó Pai querido, sobre este conflito ali entre a Rússia e a Ucrânia. Senhor, visita, ah, Jesus, aqueles que estão em plena aflição nesta hora, Senhor. Traga paz para a alma. Em nome de Jesus, Senhor, nós estamos aqui e queremos te agradecer, Senhor. Porque nós acreditamos que tu és o Deus que intervém na história humana. Em nome de Jesus, amém. Amém. Glória a Deus. Levante sua cabeça, olhe para o céu e diga: o meu socorro Aleluia. Vem do Senhor que fez o céu e a terra. Glória a Deus. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, o programa está gostoso. Estamos sentindo a doce presença Aleluia. De Jesus. Deus está agindo. Aleluia. Deus não perdeu o controle. Deus disse a Abacuque, em outras palavras, Abacuque, eu estou no controle. Eu tenho o comando, né? Não fugiu nada do meu controle. Glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Mas ainda temos aqui duas perguntas que eu gostaria de compartilhar com os irmãos, e nós já estamos assim chegando ao final do nosso programa. E eu sei que vai ter que ser uma resposta rápida, né? É verdade. Objetiva. Glória a Deus. Nós vemos que as Escrituras Sagradas, elas revelam que em certo momento um homem segundo o coração de Deus, o Davi, o rei Davi, né? Ele apresentou vários questionamentos a Deus. Não lemos como leitura oficial o Salmo 13, versículo 1, quando ele diz: até quando? Glória a Deus. Será que existe um limite para a dor? A fé e a paciência do intercessor, evangelista Lúcio. Tem um limite para a dor? Pastor, eu diria que limite para a dor. Tem um limite para a fé? Tem um limite para a paciência do intercessor? É incrível, pastor. É incrível assim, porque a gente fica até resumido para dar uma resposta acerca dessa natureza. Mas o que a gente entende, né, à luz da palavra de Deus, a gente entende que a palavra, ela nos mostra, na leitura oficial aí que o senhor fez, um questionamento de Davi. Um questionamento de Davi. E Davi, através daquele questionamento, ele estava expressando seus sentimentos para Deus. Estava expressando seus sentimentos para Deus. E ele encontrou forças para prosseguir. Ou seja, por maior que seja a dor, por maior que seja as aflições, se o servo de Deus, a serva de Deus, expressar seus sentimentos para Deus, Deus vai entender. Porque no Salmo de número 13, ele diz: até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Mas ele não conclui apenas nesse questionamento. Quem sabe você também, afinal de contas, quem nunca dobrou os joelhos em meio a uma grande aflição, em meio a uma grande adversidade, e nunca fez algum questionamento? Senhor, por quê? Senhor, até quando? Senhor, eu não estou mais suportando. Mas escute, o nosso Deus, ele não nos prova além das nossas forças. Glória a Deus. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Coríntios, no capítulo 10, versículo 13, ele diz: não veio sobre vós tentação senão humana, mas fiel é Deus,
que não vos deixará ser tentado acima do que podeis, antes com a tentação vos dará um escape. Querido irmão, minha irmã, está chegando o escape de Deus para você. Estamos aqui nesta tarde sentindo a presença de Deus. Deus está entre nós e eu tenho certeza que esta palavra está alcançando vidas que estão em plena aflição. Mas você veio ao lugar certo para ouvir Deus dizer para você: está chegando o escape. Era isso que Paulo estava dizendo. Antes com a tentação vos dará um escape. Deus não nos prova além das nossas forças. Ele sabe até onde você aguenta. Ele sabe até onde você pode suportar. Ele sabe as tuas limitações. Ele sabe, Ele te conhece. Não existe ninguém melhor que te conheça do que Deus. Deus te conhece. Aí, pastor, observando aqui a palavra de Deus, no versículo de número 5, Ele diz: mas eu confio. Eu confio. Eu confio na tua benignidade, na tua salvação. Meu coração se alegrará. Aí ele conclui dizendo: cantarei ao Senhor, porque me tem feito muito bem. Ele conclui com isto. Então ele expressa os seus sentimentos a Deus e encontrou força naquele momento. Você vai encontrar força também, minha irmã. Você vai encontrar força também, meu querido irmão. Que esta tarde seja uma tarde, eu tenho certeza que está sendo uma tarde de edificação espiritual para a sua vida. A palavra de Deus, ela nos diz no livro de Isaías, capítulo 40, versículo de número 22, que Ele é, o nosso Deus é o que está sentado sobre o globo terra, cujos moradores são para Ele como gafanhoto. Ele é o que estende os céus como cortina e os desenrola para nele habitar. O seu Deus é muito grande. Aleluia. No versículo de número 29, dá vigor ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. É o que está acontecendo absolutamente com você. São tantos questionamentos. Que tem momento que a gente pensa que vai naufragar, que a gente pensa que vamos nos acabar. Mas nesta tarde, Deus está dizendo para você: você não vai se acabar. Eu estou no controle. Eu estou no comando. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Mas, concluo, mas os que esperam no Senhor, versículo de número 31 do capítulo 40 de Isaías, renovarão as suas forças. A tribulação pode ser grande como for. Os questionamentos até podem surgirem. No entanto, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Pastor, Deus é fiel. Amém. Ele sabe como trabalhar e sabe como tratar as almas. Às vezes alguém pode até conversar conosco, e nós somos seres humanos, e não entender aquela pessoa a princípio. A gente pode não entender. Mas Deus entende. Mas Deus entende. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Queridos irmãos, que maravilha, né? O programa está esquentando agora. Nós chegamos ao final do nosso programa. Nós queremos agradecer a Deus por este momento tão especial que Deus marcou para nós. E só lembrando que o foco do intercessor não está nele, está em Deus. Né? Glória a Deus. Está em Deus. E Deus é poderoso para fazer muito mais além daquilo que nós pedimos ou pensamos. E se Ele quiser, Ele é Deus. Glória a Deus. E se Ele não quiser, nós cantamos que Ele continua sendo Deus. E Paulo dizia uma coisa interessante, né? Cristo será engrandecido no meu corpo, seja pela vida, seja pela morte. Então, o intercessor, ele aprendeu a descansar na sabedoria e nos cuidados de Deus. Que Deus nos abençoe, que Deus nos ajude. Nós tínhamos ainda uma outra pergunta a fazer, mas o nosso tempo, realmente, ele chegou assim ao final. E nós queremos agradecer a sua companhia conosco aqui na Rede Brasil. E queremos agradecer também a presença dos nossos queridos irmãos, do evangelista Antônio Lúcio,
do presbítero Natanael Martins, né? Prazer, que para nós é um prazer muito grande. Prazer, eu sou, podia deixar pelo menos as considerações finais aí para os nossos irmãos e nós já estaremos já agradecendo com uma oração. Pastor, eu quero agradecer primeiramente a Deus e ao nosso querido pastor presidente pela confiança em mim depositada de estar convosco aqui nesta tarde. É uma alegria muito grande ter a oportunidade de estar servindo. Quero agradecer aos queridos irmãos ali da Área 50, onde cooperamos com o nosso querido pastor presidente, os presbíteros e esposa e família, a família, enfim, né, de uma forma geral, a todos que fazem ali a Área 50. Vocês são uma bênção. Deus abençoe a todos. Agradecer a minha esposa, a minhas filhas, que também estão sintonizadas conosco, cultuando. Né, Deus abençoe. E agradecer, pastor, ao senhor. É sempre muito bom estar com o senhor, participando de conversa de assuntos tão agradáveis como estes, que verdadeiramente nós estamos sentindo a presença de Deus aqui. Então, minha gratidão também, pastor Jefferson. Deus abençoe. Amém. Certo? E me coloco sempre à inteira disposição do nosso querido pastor presidente. Amém. Presbítero Natanael, é um prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. Prazer é todo meu. Pena que o tempo passou tão rápido, né? Passar na presença do Senhor não tem passar muito rápido. Eu quero agradecer a Deus, em primeiro lugar, por essa oportunidade maravilhosa de estar aqui na Rede Brasil, que tem sido um instrumento, né, da parte de Deus, alcançando milhares e milhares de vidas. Que o Senhor, portanto, possa estar cada vez mais abençoando a Rede Brasil de comunicação, que tem sido, claro, de bênção. Nosso querido pastor presidente, servo de Deus, que o Senhor continue ajudando, abençoando. É sempre um prazer poder servir a Deus, servir a igreja e servir, claro, ao nosso pastor, atendendo, enfim, sempre à disposição do nosso pastor. E, claro, estar ao seu lado, né? O evangelista Lúcio também, aprendendo aqui. É uma riqueza muito grande para mim, desde os bastidores, não é isso, evangelista? Quando a gente conversando com o pastor, é uma riqueza verdade. Eu diria que é uma graça em pessoa. Aleluia! A graça de Deus na vida do pastor Jefferson é algo extraordinário. Um prazer imenso estar aqui com o senhor. Deus abençoe cada vez mais o senhor, sua família. E mandando uma saudação também para os irmãos ali da congregação no bairro ali em Fundão, que... a nossa alegria também aos servos de Deus ali, que cooperamos com o nosso pastor ali, com o coordenador também, evangelista Sandro Firmino, nós agradecemos também, claro, a minha família, a minha esposa Isabela, a minha filha Natália, Deus abençoe cada vez mais, um prazer imenso, sempre à disposição, claro, em nome de Jesus. Amém, graças a Deus, nós queremos agradecer a sua companhia por estar conosco, claro que não dá para falar sobre todos os questionamentos do intercessor, ainda ficamos algumas perguntas, mas quem sabe a gente retorna a esse assunto mais na frente, com maior riqueza de detalhes. Vamos estar orando, agradecendo a Deus por este momento tão especial. O senhor falou em Sandro Firmino, vamos apresentar a sua esposa, né, nossa irmã Midian, que está muito enferma também. Também tem a irmã Soledade, né, que precisa de um milagre da parte de Deus, a esposa do evangelista Geraldo Jaime e tantos outros que estão passando por este momento de dor e de aflição, sabendo que Deus está no controle de tudo. Oremos então, querido Pai Celestial, te agradecemos pela oportunidade que nos deste de estarmos tratando sobre este assunto tão importante. Te agradecemos pela tua presença no nosso meio, te agradecemos pelo privilégio que nos concede de poder estarmos juntos ao teu lado, intercedendo a favor daqueles que precisam. Ó Deus, estende tuas mãos para dar saúde àqueles que estão enfermos, a irmã Midian, a irmã Soledade e tantas outras e outros que estão passando por este momento tão difícil, Senhor. Consola, conforta, fortalece e derrama as tuas bênçãos sobre a vida do teu povo. Recebe a nossa adoração, a nossa gratidão, o nosso louvor pela vida daqueles que estiveram conosco, compartilhando deste programa Intercessão. Em nome de Jesus. Amém. Meus queridos irmãos, que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, e a comunhão do Espírito Santo seja uma realidade na sua vida e na vida da sua família, desde agora e para sempre. Amém.